E aí galera, beleza? Seja bem-vindo ao canal Next Games, eu sou o Nix e no vídeo de hoje a gente começa um novo projeto aqui no canal e eu conto aí com a ajuda de vocês, deixando o seu like, compartilhamentos, inscrições ou comentários, galera. Muito bem, se você não conhece esse game, você vai conhecer por mim. É isso aí, a gente vai jogar esse novo projeto e iremos finalizá-lo juntos aqui no canal. Se você já conhece, seja bem-vindo à nossa nova história, ao nosso novo trajeto. Esse jogo é muito maneiro e eu espero que você goste aí. A partir de agora eu vou descrever um pouco desse jogo, fazendo um resumo aí, para a gente, nos próximos vídeos, começar a nossa jogatina. Legend of Mana é um jogo eletrônico do gênero RPG, lançado no final do ano 2000, para PlayStation 1. O jogo possibilita a escolha de um personagem masculino ou feminino e possui vários personagens espalhados pelo mundo do jogo que entrarão para seu grupo para que ajude nas missões dele e vice-versa. Além do mais, um segundo jogador pode se juntar ao jogo ao conectar um segundo controle e controlar esses companheiros, ou seja, o segundo jogador poderá somente controlar o personagem secundário. No game é possível realizar missões para avançar na trama. São dezenas delas, e cada uma com uma história e objetivos mais emocionantes que as demais. Para exemplificar melhor, existem quatro grandes histórias dentro de Legend of Mana. Uma das histórias paralelas na série é a da quase extinta raça dos Jami, seres humanos que possuem a habilidade de curar qualquer enfermidade com suas lágrimas. Nessa história, alguém tem matado todos os Jami remanescentes para coletar suas lágrimas para seus próprios objetivos egoístas. Cabe a você ajudá-los como for possível. O fato é que é necessário progredir nas missões de seus aliados para poder ter acesso à trama central do jogo, a da Árvore Mana. O jogo possui um modo ativo de batalha, isso é, o jogador luta em tempo real, diferente de alguns jogos de estratégia de batalha, onde há turnos para as ações. Essa praticidade, aliada aos gráficos desenhados à mão, só torna o jogo mais belo. E para os mais seletivos, é possível trocar de armas a qualquer momento, desde que esteja fora de uma batalha. Dessa forma, você pode treinar técnicas com arco e flecha, espada, nunchaku, machados, adagas, cajados, entre outros. É o quarto jogo da série Seiken Densetsu, incorporado elementos dos três jogos que os precederam. Também existe um mangá de 5 volumes com os personagens principais, Toto. Possui também uma trilha sonora variada, composta por Yoko Shimomura, que também compõe a trilha sonora para outros jogos como Final Fantasy. Existem dezenas de missões no jogo, dentre eles temos as tramas-chave na história. Além do mais, uma das tramas possui várias missões ou capítulos que precisam ser completados antes da trama principal. Algumas das tramas são a trama dos Jumi, já falada, a trama da caçada aos dragões. Nessa história, o jogador deve auxiliar um guerreiro caçador de dragões na caçada dos mesmos. Tal guerreiro busca derrotá-los sobre a promessa de ser liberto do submundo, caso derrote a tais. Porém, guardiões de dragões vão se opor ao guerreiro e a ti, e grandes tramas familiares vão repercutir e causar consequências em todo o mundo de Mana. A trama das amizades proibidas. O que ocorreria se uma sacerdote se apaixonasse por um monstro? Nessa trama, o jogador deve escolher uma entre tantas possibilidades de história. Sua decisão vai levar à morte de alguns personagens principais, pois esses discordam entre si e você deve tomar decisões de um lado ou outro.
O jogo possui diversos lugares com diferentes eventos e aventuras. Para ganhar tais lugares, é necessário completar as missões. Algumas missões são obrigatórias. Eles dão artefatos específicos. Mas a maioria dos artefatos que dão acesso a novos mundos são ganhos de forma aleatória, conforme você faz determinados números de missões. Uma dica é que ao término de cada missão, você regressa à sua casa para conversar com o cacto no quarto de sua personagem ou de seu personagem, pois este registra num diário cada missão já concluída, o que lhe ajudará a ter uma noção melhor de quantas missões já fez e quantas ainda faltam em determinadas tramas. Ademais, não é necessário completar todas elas para ir para a trama final, mas jogar em todas garantirá melhor entendimento da trama e possibilitará que todos os finais sejam feitos com sucesso. E para qualquer fã de RPG, o Legend of Mana é um título obrigatório, ademais por ser desenhado à mão e ter lutas em tempo real. Cada uma das armas citadas possui dezenas, sim, dezenas de skills ou especiais que são liberados conforme você luta com a arma. Feitos os preparativos, você acordará em sua casa com o chamado da árvore de mana, que está doente e vem sendo rejeitada pelos humanos devido à grande maldade que está crescendo nela. A árvore pede sua ajuda para se livrar desse mal, mas encontrá-la não será fácil. Para tal, você precisará de ajuda de outras pessoas e então um soldado de mana lhe dará o seu primeiro AF, o primeiro artefato, que vai ser o bloco de brinquedos ou blocos coloridos. Esses AFs são essenciais na sua jornada e eles devem ser inseridos no seu mapa mundi para lhe dar acesso a novas cidades, novos calabouços, dungeons e, consequentemente, novas quests e missões. O jogo flui de maneira bem rápida e, por ter combates em tempo real, as coisas ficam ainda mais interessantes. É possível fazer combos com o botão X e dar ataques fortes com o quadrado. Os botões L e R são usados para equipar magias e skills de suas preferências. E não se preocupe, o jogo pode ser jogado perfeitamente mesmo em emuladores de PlayStation 1 para Android ou PC. Triângulo e bolinha são usados para equipar sub-skills como pular, defender, dash, recuar, provocar, agarrar, entre outros. É interessante que você converse com Liu Cactus após cada missão, mais uma vez um lembrete, pois ela registrará um resumo da trama em seu diário, e isso vai lhe ajudar a ter uma noção melhor de quantas missões já fez. Além do mais, algumas missões só são desbloqueadas se o diário dela for preenchido com frequência e ou tiverem determinadas quantidades de registro. De quebra, você já pode aproveitar e salvar o jogo. Mas fique atento, The End. Mais o nome de cada missão é mostrado toda vez que você completar uma missão. Então vá correndo até a sua casa e nem tente terminar outra missão antes ou você acabará perdendo a chance de registrar a antiga no diário, embora ela ainda conste como concluída. Se interessou pelo jogo? Já jogou? Então acompanhe esse novo projeto no canal e seja bem-vindo à família Nexi. A gente se vê no primeiro episódio oficial de Legend of Mana. Até lá!